Caetano. Seus maiados, como é que estamos? Hoje temos um videozinho de, com a carrinha Datsun do meu amigo, do nosso amigo Rui Marques. Para quem não o conhece, link na descrição está a página da carrinha com motor BM. Eu não consegui estar presente, mas ele fez-me chegar as imagens, ele, e também quero agradecer à malta que esteve lá e filmou estes pequenos trechos que ajuda a completar o vídeo. Um grande obrigado a quem filmou e se deu as imagens. E também um forte abraço e um obrigado ao povo de Semide, que acolhe, e muito bem, já há alguns anos, este tipo de provas. Vocês estão de parabéns, a organização está de parabéns. Malta, espero que gostem, comentem, deixem aquele, pá, aquele likezito, aquele comentário top. Para quem não me segue nas redes sociais, sigam-me no Instagram, eu tenho postado lá muita coisa. Epá, deixa de dar treta e um vídeo rápido, mas muito top de drift. Fiquem bem.